Atenção! Por motivos de não abrissem o computador no intervalo da escola, não exibiremos a sessão de bola, que será apresentada no próximo domingo neste horário. Já no próximo domingo neste horário? Que pena! Como se são os dados saídos do lado radial, mas... Rede AW, a gente continua com você. Mais televisão. Interrompemos a nossa programação para manutenção. Oh, uma tempestade! A radial que gosta! Mas logo logo, estaremos a nossa programação para tais programas apresentar. 5 horas e 30 AW Cardinal 1, 6 horas não mostro o rabo guaxini, 6 horas e 15 contatos imediatos, 6 horas e 30, Peixonauta, 6 horas e 45, Bom Dia Tchê, 7 horas e 20, Bom Dia Mapache México del País, 7 horas e 45, Bom Dia Lixo, Não AW Rurar, 8 horas e 30, Mal Estar com Joana Carvalho, 9 horas e 45, Peixonauta, 10 horas, Bom Dia Risadinha, 11 horas e 45, AW News na TV com Silvio Barros, 12 horas, Jornal Guaxinim 24 horas, primeira edição, 12 horas e 45, Expulso AW, 13 horas e 20, Jornal Nojo, 13 horas e 45, Vidro Show, 14 horas e 15, Peixonauta, 14 horas e 30, Peixonauta, 14 horas e 45, Peixonauta, 15 horas, Vale a Pena Ser de Novo, SpongeBob SquarePants, 16 horas, Sessão Confusão, e o filme Maria Samora ao Lado do Alentejo, 17 horas e 15, Peixonauta, 17 horas e 30, O Preço Certo Axel Mapaz, 17 horas e 55, AW News na TV, 18 horas, P. King Decking, 20 horas, Jornal Guaxinim 24 horas, segunda edição, 20 horas e 15, Peixonauta, 20 horas e 30, Jornal do Al, 21 horas, 360 graus levanta a cola de Mapaz, 21 horas e 15, Murpeção, 22 horas e 30, Peixonauta, 22 horas e 45, Vela Quente com o filme dueto Zumo Kids e um Chico Biar, meia-noite e 10, Jornal J Assalta Geladeira 24 horas, meia-noite e 45, La Garantia Pedro, 1 hora e 15, Peixonauta, 1 hora e 30, Sociedade dos Otários Pertencentes, A Nações do Mundo, 2 horas, Morcegão, e o filme Festa é Festa, o filme, 4 horas, Serviço Informativo Morph News, 5 horas e 15, Peixonauta. Para com isso, Peixonauta! Outra vez, Peixonauta! Eu quero o Peixonauta lindão! Eu quero o mundo de ti! Estreia a ver de ti, Peixonauta! É o peixe de verdade!